Equipa FC Bitaba reconhece a Taça Valentil Cup, a Libor Jovem Sira nebe ia talento ba futebol. Sentimento contente né, atou se presidente do clube FC Bitaba, Nuno Carvalho dos Santos, a banheira remata jogo competição Taça Valentil, Rio Rua Rua Nuno Recinrua, e a loron sexta-feira semana né. Nuno sente contente tebes, tamba Taça Valentil né, Taça prestigioso ida, hori bele fo vivan ba fo insa sira, hori expressa sira né talento e a futebol. Ame contente los tamba Taça Valentil Cup né, Taça prestigioso né, que bele fo vivan ba alin jovem sernebe maquia talento. Mas vai ser lá acomoda e o clube boa, será? A minha acomoda será e o clube ida nevema que o clube kick e a bairro Niandet, mas a minha consegue retan vitória ida ne, o vitória ida nevema que o sacrifício boa, durante ne, e batina ainda né, a mim consegue manantar da ida, e 2009 manantar, 2022 a mim consegue manter o vitória da Nebema, que é o sucesso da Nebema, a mim lá na Fatiboy. Nuno nos promete se esforço an, não motiva jogador Sira, Rodi Bela compete e a Valentil Cup tina noite. Enquanto desde início jogo Valentil Cup, estava halau jogo Badalahitu, manantar da Lahitu, não nunca lacon. David Gonçalves, GMN.